O bambu, dividiu, olha o contra-ataque, a equipe do Peru todo no ataque, tá sozinho, vem descendo em profundidade, tá com ela, carregou, garotinho, bateu e contra, gol do Pinheiros, Iago bateu, o zagueirão tentou tirar, empurrou para o fundo do barbante, Reginaldo. O zagueirão Barba pegou nele, entrou, foi pro fundo do gol, gol contra do zagueiro Barba. Garotinho, foi o que a Bíblia falou, fica lá que você vai fazer o seu, e só não contava com a ajuda do Barba. O Barba meteu no barbante, gol contra aqui no estádio João Soares de Moura Filho, numa bola muito bem trabalhada pela equipe do Pinheiros.